nós vamos assistir ao documentário que mostra a vida de uma das mais importantes cantoras piauienses. Entenda por que ela é tão querida e admirada por fãs e amigos. E entenda o motivo de Maria da Inglaterra ser mulher cabra macho. Baião do cajueiro, meu bem pra nós dançar. Baião do cajueiro, somente pra te amar. Baião do cajueiro, meu bem pra nós dançar. Baião do cajueiro, somente pra te amar. Eu estava na minha casa, umas 7 horas da noite, escovando meu dente numa janela, quando apareceu uma luz. Esta luz, eu disse, ó, Tarcísio, estão tocando fogo naquele mato. Ele disse, não, ali não é fogo de mato, não. E eu fiquei olhando e a luz vinha. Horas era branca, horas dava azulinha, horas dava, como se diz, verde, e a luz foi chegando. E chegou próximo da minha casa, e meu marido mandando eu sair da janela, que aquilo ali era uma bomba que vinha matar a gente. Eu digo, não, eu vou ficar olhando aqui, ver o que é que vai dar nisso. Aí chegou tão próximo da minha casa, embaixo, que clareava o chão, assim. E dentro da luz, tinha duas pessoas, que a luz cresceu, não ficou pequenininha, não, era grandona. Tinha um rapaz e uma moça. O rapaz tinha o cabelinho cortado, assim como o Patrício, e a moça tinha um cabelão bem grande, rodando dentro daquela bola de luz. E eu dizendo para o Tarcísio, ele, sai daí, que isso é uma bomba. Eu digo, sai nada. Eu saí, não. Vou ficar assistindo isso aqui. Até que quando eles enjoaram de estar ali de frente a mim, eles voltaram para o mesmo lugar de onde tinham nascido, aquela luz, voltou para o mesmo lugar. Quando deu mais ou menos às 12 horas da noite, eu estava dormindo, quando chegou o rapaz. Bateu em mim e disse, Maria, vamos cantar? Digo, eu não sei cantar. Ele disse, eu canto e você me acompanha. Aí ele começou a cantar o Baião do Cajueiro. E eu cantei junto com ele. E meu marido acordou vendo aquela zoada, pegou um caderno e uma caneta, tomando nota da letra. Viu? Quando o rapaz terminou a música, a moça disse, Maria, agora é nós, vamos cantar. Digo, moça, eu não sei, você canta bem. Não cantar ruim, não. Me acompanhe. Aí ela cantou. Eu sou do Serrote Grande. E eu cantei junto com ela. E o Otacílio tomando nota da letra. Quando terminou a música de Jaci Maria, de hoje em diante, não tem dia nem hora para nós chegar onde está você, para você cantar. Nós canta para você e você aprende. Digo, tudo bem. Disse, mas tem uma coisa, você vai sofrer muito, mas vai chegar um dia de você vencer, subir na vida. E quando você subir na vida, o que eu quero de você é você passar um ano morando na praia de Boa Viagem. Quando eu vim da Inglaterra e com destino Maranhão, e perdida da minha sorte e achada do avião, e o peru rodou, e rodou, rodou, e as meninas dessa terra querem o seu amor. E borboleta na parede é sinal de casamento, e as meninas dessa terra estão tudo de apartamento. Esse surrealismo da Maria da Inglaterra me impressionou quando eu ainda morava em Piripiri. Aí eu vim conhecer a Maria da Inglaterra no projeto do Solguedos, da querida Sulica. Aí, um dia a Maria da Inglaterra foi para Piripiri no projeto Arte em Toda Parte.
E o Domingos, que era um dos meus principais personagens, foi ver e disse: minha gente, eu botei minha roupa pensando que era uma pessoa que ia cantar até inglês. Maridanga, até cheguei lá, uma doida batendo em dois cambitos. Eu digo: você acha que não. Você não deu valor? Meu filho, aquilo não tem nada de arte, aquilo é só loucura. Digo: você consegue fazer também? Para fazer aquilo basta não ter juízo. A Maria da Inglaterra, a primeira vez que eu ouvi falar na Maria, eu já trabalhava com cultura, já trabalhava com som, na época da Feira Popular de Arte, da Praça Saraiva. E eu convivia com a Luísa Vitória, né, a Sulica, que era diretora do Departamento de Assuntos Culturais. E naquela época a Maria da Inglaterra já era uma pessoa que fazia shows, que fazia apresentações, e sempre ela se apresentava lá na feirinha, a convite da Sulica. E naquele tempo foi a primeira vez, o primeiro contato que eu tive com a Maria da Inglaterra. Eu achava ela realmente uma artista muito interessante. Nossa história começou na época do Grupo Varanda. Acho que meu primeiro trabalho musical na época era formado por Naeno, Assis, né, Tião da Flauta. Uma galera muito boa que estava fazendo música, começando. E no meio dessa confusão estava a Maria da Inglaterra, né, com o Peru Rodô. A gente tocava desde Pink Floyd, Luiz Gonzaga, a Seu Valença. Então era uma mistura geral, era um turbilhão de informação. E, de repente, casou muito bem a história da Maria, né? Então, na época, ela já fazia... Teve o sucesso do Peru Rodô no festival. E aí ela se apresentou, também foi uma novidade na época, aquela forma simples, uma pessoa que a musicalidade aflora de uma forma muito espontânea, né? Ou seja, assim, totalmente uma coisa bem nordestina, negra, analfabeta, entendendo? Que vem do interior, entendeu? Então, um pouco da história de muita gente que mora por aqui, do espaço e da forma de você pegar para transformar a sua vida, uma forma de expressão. Eu conheço a Maria. Eu era casada com o João Cláudio e o João sempre me contava: a Maria hoje foi lá me pedir um poste para fazer um show. E que você dizia que uma cantora que não tem um carro para rodar e um telefone para se comunicar não pode ser cantora. Eu adorava as histórias que ele me contava a teu respeito. Mas eu não tinha dimensão desse valor, sabe? Eu não tinha dimensão do valor da Maria para o Piauí. E foi a distância, foi estando no Rio de Janeiro esses anos todos que me fez despertar para a beleza do seu trabalho, para as músicas, incrível você, a elaboração dessas músicas e a qualidade melódica e a qualidade das letras. Isso realmente me impressiona, porque eu, para conseguir fazer uma música, eu ralo muito. E a música brota de você dessa forma tão natural, ou do espaço, sei lá, como você conta. Esse negócio de Maria da Inglaterra surgiu de um concurso que eu participei no Auditório Hebe Parente. Eu estava na minha casa, o Açaí chegou lá em casa, mas o Jorge me convidando para esse concurso. Eu digo: não, Açaí, eu não vou. Porque eu não sei ler. O que eu faço em concurso? Não, Maria. O homem quer saber é do que você sabe. Quer que você cante para ele ouvir. Eu digo: não, sendo para cantar, eu sei, né? Não sei fazer outra coisa em música e leitura, não. Depois vamos lá. Aí eu me inscrevi nessa armação e vim. Era 3 dias de participação, muitos artistas. Quem tirou o primeiro lugar é classificada Maria Luísa dos Santos Silva. Mas a partir de hoje, nós vamos passar a chamar Maria da Inglaterra. Por quê? Vamos chamar assim. Porque tem o rei do Baião, Luiz Gonzaga, o rei da juventude, Roberto Carlos, Marinês, Reis Pelé, e na Teresina, no Piauí, tem a rainha das composições, Maria da Inglaterra. Maria da Inglaterra surgiu da música do Peru. Por que o Peru? O Peru é porque o Agostinho dos Santos estava em Londres e vinha fazer um show em São Luís. Ele veio. Quando chegou em meio da viagem, o avião caiu numa baía e ele morreu, né? Aí eu disse: ó, Tarcílio, essa morte da música. Maria, como é que morte da música? Eu digo: dá sim.
Eu estava na Inglaterra, com destino Maranhão. Culpado da minha cena, mas voado do avião. E disse, e o resto? Digo, e o resto o piru rodou. Porque tinha muito comendo, viu? Os piruzinhos comendo e rodando por ali. Aí disse, e o resto? Mas não te preocupa que eu boto o resto. E assim nasceu a música do Peru, da morte de Agostinho dos Santos, e nasceu o meu apelido devido à música. E quem me deu esse nome, Maria da Inglaterra, foi o musicológico Ricardo Cravalbinho, do Rio de Janeiro. A Maria da Inglaterra tem uma dicção muito própria, muito particular, e trabalha um universo musical muito estranho. Porque a Maria da Inglaterra acha que se transformou em compositora por força do destino. Ela inclusive a história de um disco voador que ela viu e que apareceram duas figuras e que afirmaram que a vocação dela, o destino dela seria fazer música. E a partir daí, a Maria compôs mais de 300 canções. Ela fala em um milheiro, não sei se chega a tanto. Algumas completamente surrealistas, outras com alguma lógica, algumas muito bonitas, canções que são imprescindíveis no repertório do cancioneiro popular do Piauí. Agora, infelizmente, o estado do Piauí não deu à Dona Maria a devida importância, a importância que ela tem. Isso é fato. O Piauí tem pouco e o pouco que tem, infelizmente, não recebe o tratamento adequado. Somente pra te amar. Tem, vem, meu bem amar. Tem, vem, me consolar. E aí, tá gostando do documentário? Fique ligado que no próximo bloco nós vamos assistir a segunda parte de Maria da Inglaterra, Mulher Cabra Macho.